Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Então, no vídeo de hoje está super, hiper, mega, power divertido. Gente, calma, me cansei. Então, gente, como vocês já viram, o vídeo já tá totalmente diferente. Calma aí, meninas. Então, como vocês perceberam, tá dando ainda uma falhadinha na minha voz. Mas não liguei porque eu tava meio gripada, com a garganta inflamada. Então, por isso, não tava trazendo também vídeo, mas tem outras mil explicações. Vamos botar o lápis aqui, porque senão vamos demorar uma hora. Espera aí. Bora lá. Eu sei que eu tô muito inativa aqui no YouTube. Tipo, eu passo um mês e outro não. Mas mil desculpas, gente. É porque eu tenho muita coisa pra fazer assim. E não tá dando muito pra gravar vídeo. Mas agora é sério. Eu já disse mil vezes, mas agora vai ser sério, gente. Por causa que eu vou trazer pelo menos um vídeo por semana aqui pra vocês. Certo? Por causa, gente, que minha mãe tá grávida, então tem que dar bem mais ela. Eu faço muita coisa, tipo violão. Eu faço vôlei, vou pra escola, tem muitas tarefas. Então, tá dando muito, mas eu vou conseguir. Pelo menos uma vez na semana vai sair um vídeo de jogo, alguma tag, alguma coisa aí pra vocês. Gente, vocês gostaram muito daquele meu cover. Então, muito obrigada, gente. Vou trazer mais cover também. Mas esse não é o assunto do vídeo, né? Vamos pro assunto do vídeo. O vídeo de hoje é tipos de criança fazendo slime. São somente três tipos de criança, gente, porque fazendo slime, assim, um pouquinho, se eu fizesse muitos, ia ser o vídeo de uma hora e também não ia ter mais como fazer várias partes dessa série de tipo de criança. Então esse vídeo vai ser três, mas se vocês deixarem bastante like, se inscreverem no canal, ativar o sininho, eu vou trazer mais desse tipo de vídeo pra vocês. Então é isso, se você quer assistir esse vídeo, vem... Me esqueci, gente, como é que é? Se você quer assistir esse vídeo, vem comigo! Solta a vinheta! Bom, então, gente, o primeiro tipo de criança é aquela criança que faz slime, que ela é uma criança meio invejosa, gente. Tudo que a outra amiguinha faz, ela também quer fazer do mesmo jeito da slime dela. Vamos conferir aí? Pode ser.
Vocês viram aí o segundo tipo de slimer? Slime não, da criança fazendo slime. Isso daí é bem invejoso, hein, gente? Mas o segundo e último tipo de criança vai ser a desastrada fazendo slime, gente. Acho que essa daí eu me identifico bastante. Confere aí. E a mamãe tava bicando por causa que eu derramei tudo meu suco quando eu ia vindo, bati na cama, que doeu, viu, gente? E derramei tudo meu suco. Mas vamos lá. Hoje eu vou fazer um slime. Tava com saudade de fazer slime. Vou começar com a cola. Vamos lá colocar a cola. Ai, botei demais. Se querer. Agora eu vou colocar espuma de barbear. A mamãe disse que tem que sacalhar muito e depois apertar. Não, você é burro, cara. Espuma de barbear. Como que isso aconteceu? Espuma de barbear. Meu cabelo tá coçando. Tem espuma no meu cabelo. Bem que a mamãe disse que eu sou um pouquinho desastrada. Mas eu não sou muito, não. Como é ruim. Vamos misturar. Ó. Oh. Ó. Oh. Eita, gente. Caiu o slime na mesa. Eita, gente. Que monte de cola na mesa. Mas tá bom, né, gente? Só aconteceu umas pequenas coisinhas. Eu vou colocar um pouquinho de tinta. Ah, esse é quinto. Vou pegar com a mão mesmo, gente. Não tá ficando. Por que esse slime tá ficando da cor que eu quero? Gente, tô me sujando à toa. Ai, quer saber? Eu vou ficar brava com esse slime. A mamãe pegar essa bagunça. Agora eu vou colocar o hidratante. Mas não tá saindo nada, gente. Eita! Foi hidratante pra mesa. Ai, meu Deus. Vamos misturar. Slime tá linda. Tá verde? Água. Também vou ter que fazer slime um pouquinho na mesa. Essa mesa tá cheia de slime. Então vamos lá. Por último, eu vou colocar um pouquinho de glitter. Eu amo o glitter. Ai, meu Deus. Santo pirulitinho. O que é que eu fiz? Gente, já deixa muito like nesse vídeo. Porque eu acho... que nesse vídeo tá um pouquinho desastrada. Só olha isso. A mesa está cheia de glitter. Ai, eu acho que eu tô com karma hoje. Mas tudo bem. Vou guardar essas coisas. E agora vamos ativar. Vou colocar um pouquinho de borax. Ai, meu Deus, gente. Caiu muito. Mas nessa parte eu não posso ser muito desastrada. Quando eu ativar, eu volto com vocês. 2000 anos depois. Ai, eu tive que fazer slime na mesa mesmo. Tava cheinha de coisinha de slime. Tem glitter, cola, espuma. Ainda bem que quando a slime ativa, ela desgruda tudo que ela suja. Eu amei a minha slime. Só que eu fiz um pouquinho de bagunça.
Ainda tem glitter em toda parte. Foi muito legal de fazer esse slime. Gente, já deixa o seu like por esse glitter. Só vai sair em 2050. Gente do céu, essa desastrada fez muita bagunça mesmo. Então já merece o seu like e a sua inscrição aqui no canal. E ativa o sininho, gente. Porque, como ela disse, vai ter glitter aqui em casa até 2050. Eu achei esse vídeo super divertido, gente. Muito engraçado de fazer e tal. E como você assistir também, né, gente? Então deixa muito like, por favorzinho, gente. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E é isso. Um beijão pra todos vocês e tchau. Até o próximo vídeo. Fui, mas lembre que vai ter pelo menos um vídeo por semana. Mas já que eu ainda tô de férias, pode ser que seja dois ou mais.